Olha, o prazo para regularizar ou emitir o título de eleitor está acabando, hein? O repórter Vinícius Mecenas vai trazer mais detalhes para concluir o cadastro, hein? Então, preste muita atenção, porque Vinícius vai dizer tudo agora. Né, Vinícius? Boa noite para você. É isso. É isso mesmo, Gilvan. Boa noite para você e a todos que nos acompanham aqui no Jornal do Estado. É bom essas pessoas que vão participar desse processo eleitoral em outubro desse ano regularizem aí e fiquem em dias com a Justiça Eleitoral. Esse prazo se encerra nessa quarta-feira, dia 4 de maio. Então, portanto, o TSE, inclusive o Tribunal Superior Eleitoral, ele informou que foi registrado o maior número de pessoas, de, novos, de novas pessoas votantes, para as eleições desse ano. Esse número já ultrapassa aí um milhão de pessoas de novos eleitores de faixas etárias bem específicas de 16 a 18 anos de idade. Vale lembrar que quem tem 18 anos de idade esse voto é obrigatório e que tem 16 e 17 anos o voto é facultativo. Então, portanto, vota se quiser. No entanto, é importante, Ivan, que essas pessoas participem desse processo eleitoral para definirem né, de fato os rumos do nosso país. É, para quem ainda não se regularizou, basta entrar nessa plataforma que a gente vai colocar aqui: ó, é o TSE.jus.br as pessoas que vão Emitir o um novo título, as pessoas também que vão precisar alterar quaisquer dados aí, é bem prático, bem fácil, é só entrar nesse site tse.jus.br, lá está tudo explicado de forma bem didática, todos os passos a passo. Então, portanto, não perde tempo, o prazo se encerra agora dia 4 de maio. Gilvan. Depois de amanhã, né, Vinícius? Obrigado, viu, pelas informações aí.